Record. Os torcedores brasileiros voarão pela Varig. Consulte seu agente ou as lojas da Pioneira. Uma realização da TV Record, Canal 7, São Paulo. Encerra agora suas transmissões de hoje. Atração vem aí, Canal 9, a emissora do Rio. Record, ligada em São Paulo. Record, 35 anos, ligada em São Paulo. Jogo duro, segunda, 9:50 da noite, em Tiros e Tiras. Novembro, Record, a nova rede nacional. A partir do dia 11, os Três Patetas em novo horário, de segunda a sexta, 6 da tarde. Aqui na TV Record. Record, a TV gostosa de ver. Um encontro de amor e fraternidade. O Despertar da Fé, diariamente 6:30 da manhã. Rede Record, sua nova imagem.
sua nova imagem. Os grandes momentos do cinema. Isto é Hollywood. Sábado, 8 da noite. De Record, cada vez melhor. Jornal da Record, edição nacional. De segunda a sexta, 7 da noite. E aos sábados, 7h20. Você vibra com jogos e concorre a grandes prêmios. Record, o máximo das Olimpíadas. Thank you.
Record, 43 anos de televisão brasileira. Record 97, emoção, garra, vibração. Record é mais, a Record é demais. Verão, na Record você é mais, você é demais. Verão, na Record você é mais, você é demais. Quatro emissoras cobrindo 100% do território brasileiro. Sinal internacional via satélite chegando aos Estados Unidos, Canadá, África e Europa. Record, a televisão que todo mundo pode ver.
televisão que todo mundo pode ver. Apoio Record. Record, a televisão que todo mundo pode ver. Aqui.
Record TV, perto de você, a gente vai longe. Record TV, perto de você, a gente vai longe. Orgulho do Brasil.